Los tiene fuerte bailando y se baila así. Vai começar com a Nanda. A Nanda vai ficar aqui na minha frente e eu vou colocar essa venda no olho e vou atravessar meus braços nela. Aí eu vou pegando a maquiagem e vou fazendo em você. Né? É. Tem um pouco de medo? Talvez, gente. Aqui as maquiagens. Só que tem um porém. São 3 minutos pra poder fazer uma maquiagem nela. E aí qual maquiagem fica melhor, ganha. Acho que nenhuma vai ficar boa, né? É, certeza, mas tudo bem. Nossa. Olho vendado, ainda braço. Nossa. É. Nossa. Vai, você primeiro. Então, gente, vamos começar. Vou colocar minha vendinha aqui. É, gente, já prendi meu cabelo também, porque eu já imagino que vai sujar tudo. Nossa! E eu tô com uma blusa, tipo, muito velha minha, só pra, né, qualquer coisa, porque eu já meio louca. Eu tô de lhama. Que linda. Tá, gente, vamos começar exatamente 3 minutos. Vai. Já. Já começou. Ai, meu Deus. Ai, eu tenho que ficar assim. Não, por baixo. Ai, ai. Meu dente, Ju. Eu vou comer batom agora.
testa, não pode ficar sem testa. Quanto tempo? Ai, eu tô... nossa, minha mão tá toda suja. Cadê? Que isso? Eu tenho que achar aqui. Blush? Talvez não seja. Como é que abre isso? Meu Deus, tá, calma, gente, tô nervosa, tá? E... vai. Calma, você não tá me mostrando. Nossa Senhora! Nossa Senhora, você é muito... Deixa eu ver, eu não consegui ver direito. De acordo com a Juju, meu olho é na minha cara toda, né? Porque tem sombra em tudo, né, no caso. Olha você. Olha aqui, olha aqui. Mostra pra câmera isso, vira de lado. Tipo, de lado pra cá. Olha isso. Gente, olha, até que sorriso foi certo. Deixa eu ver. Ó, foi nos cílios, pelo menos. Você foi nos cílios um pouco. Mano, olha meu batom. Olha seu dente. Nossa Senhora. O céu da minha boca tá rosa. Ela comeu o batom, gente. Ai, direto. Eu acho que... não sei. Gente, acho que eu acho que vocês podem deixar nos comentários quem ganhou, porque... tá um difícil aqui, tá a gente vê. Assim, eu tô bem mais pintada, mas sei lá, tá toda cagada, né? É, ela tá mais fofinha. Ai, meu Deus. Então, assim, gente, deixem nos comentários se foi a Nanda que ganhou. A Nanda, no caso, a maquiagem. É, a minha maquiagem se ficou melhor, tá? Não que a pior, ela fez em ficou mim. Melhor, é. E, ou a minha maquiagem que eu ficou fiz melhor. Nela. Se você sairia com essa maquiagem, ninguém sairia. Vocês sairiam, né? Claro, oxe, tá linda, maravilhosa. Olha esse negócio aqui, parece que a cara... Nossa, parece que eu vou esfregar a minha cara no asfalto, sabe? Se eu... peraí. Não, esquece. Deixa pra lá. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o like se vocês gostaram do vídeo. Se inscreva no canal da minha mocinha aqui. Vai ter vídeo no meu canal com ela, tá bom? Sim, gente? Vai ter vídeo no... E tem uma meta de likes no vídeo dela, que vocês têm que atingir essa meta de likes pra trazer ela de novo aqui pro meu canal. E eu também quero meta de likes nesse vídeo, pode ser... 7 mil likes nesse vídeo, eu quero ver, gente. Vocês, sei que vocês conseguem, vocês são super likes. Gente, olha, a gente tá, né... É, a gente merece. A gente vai sair depois, aqui, tipo, eu vou sair, depois ela também vai deixar. É, a gente tem que... Nossa! Você vai chegar lá e ainda vai ter alguma coisa no A gente rosto. Merece, né, por favor. Por favor, né, galera? Então é isso, um beijão, até o próximo vídeo, tchau!